Yeah.
Não, não sei, não. Yeah.
Mañana te miramos, ¿sabes? Essa diva
essa alma, ela é muito afortunada. Quando ela tem essa fortuna de se aproximar de tal pessoa, ele vai dar esse status Krishna Das. Você é um servo de Krishna. Você não é Maya Das, né? De muitos e muitos nascimentos, nós estamos ainda condicionados, achando que nós somos Maya Dasa, servo de Maya. Mas quando chega o santo, ele vai nos mostrar, não, vocês não são Maya Dasa, você é Krishna Dasa, servo eterno de Krishna. E como é que o santo ele faz isso? Através Sabda Brahman, do som transcendental que emana da boca de lótus dele. Então, quando a gente senta diante do sado e ouve as palavras do sado, Sabda Brahma, esse som transcendental que se manifesta do sado, ele vai estar narrando Lila, Tato Siddhanta, escrevendo o Dhamma sagrado. Então, essa é a potência do som transcendental. Ele vai dar a semente do Shuddhanama, o cantar do Santo Nome Puro. Essa diva tem essa grande fortuna de obter essa conexão com o sado. A vida dela é transformada. Ela não tem mais nada. O que ela tem mais? Vou procurar nesse mundo material. E nós sabemos, né? Nós estamos ouvindo constantemente que o verdadeiro processo de sair desse envolvimento material é estar sempre ouvindo o Harikata e se associando com o sábio. Às vezes, né, a alma consciente não quer. Ela quer se esconder do sábio, né? Ela fica se esquivando de ouvir o sábio, né? Mas se ela manter essa postura, ela não vai sair da energia material. Ela não vai se desvencilhar dessa energia material. A gente pode cantar os santos nomes, a gente pode ler as escrituras, né? Fazer tudo. Mas se não tiver associação com o sábio e ouvir Sabda Brahma, esse som transcendental direto da boca de lótus dessa alma alternizada, o resultado vai ser muito pouco. O sábio tem a potência de transformar, entendeu? A nossa tendência que está voltada para a Maya para se tornar um servo de Krishna. Krishna Dasa. E ele faz isso com muita... Né, ele é empoderado para fazer isso. Né, ele recebeu essa Shakti. Né, e a gente percebe no sado que ele transforma as vidas. Né. A gente era todos desafortunados. A gente não tinha fortuna nenhuma. Mas o que aconteceu? Nós viemos se associando com os sados, ouvimos o Sabda Brahma dele, esse som transcendental, e agora nós tornamos afortunados pela potência, pela associação com o sábio, o mestre espiritual fidedigno. Então não importa, muitas pessoas eram totalmente desafortunadas, sem nenhuma fortuna, nada. Na companhia do sábio, ela alcança grande fortuna. Essa fortuna que não tem assim como a gente medir, com nenhum parâmetro material, não tem como calcular, porque ela é transcendental. A gente recebe essa potência diretamente do coração do sábio. É algo muito místico, né? A gente não consegue nem entender, mas eles estão recebendo, né? Essa fortuna. E quando essa fortuna nasce em nosso coração, né? As coisas, né? Vai acontecer de uma maneira assim, muito
coisa que a gente não entendia, coisa que era muito difícil, tudo vai se purificando, tudo vai se transformando. E o processo de purificação, né, é uma purificação. A gente pegar um copo de água, né, assim, embaixo daquele copo, no fundo do copo, tem um monte de sujeira, né, lama e tal. Se a gente não mexer com o copo, essa água está cristalina, né? Mas quando a gente começa a mexer no copo, o que, que vai acontecer? Aquela impureza, aquela sujeira, ela vai começar a ter um movimento. No processo do sadhana, quando a gente começa a praticar sadhana, a turbulência vai vir, né? Então, a gente recebe do guru esse Shuddhanama e o mantra, para a gente poder controlar a nossa mente. A mente desenfreada, descontrolada, a gente é um grande sofredor nesse mundo material. Então, todo o segredo, quando nós cantamos mantra, para poder ter um equilíbrio, uma resiliência com a nossa mente, entendeu? Não deixar ir aonde ela quer ir. A gente tem que sempre trazer a mente sob o nosso controle. A gente tem que ser o mestre da mente, não o escravo da mente, né? O servo da mente. Então, esse equilíbrio a gente vai obter quando está associando e praticando o nosso sadhana. É prática, né? A vida espiritual, tudo para alcançar o êxito, né? O sucesso. É, qualquer coisa que a gente for executar tem que haver, né, prática, que é o nosso sadhana bhakti diário. Se não houver prática, a gente não vai realizar muito. Então, é a prática constante, né? Nós estamos observando. Esses grandes Vaishnavas estão dando exemplo. O que, que é essa prática constante, né? Se não tiver essa prática constante, não existe. Duas coisas importantes. Primeiro, Shraddha, fé. Fé no sadhu, fé no shastra, fé harinama, fé, Shraddha. Essa fé, ela é imprescindível. E depois, utsaha. A gente tem que ter fé, Shraddha, e depois tem que ter utsaha, entusiasmo para colocar e praticar esse sadhana bhakti, entendeu? O saha, às vezes não é fácil, né? É uma luta com a mente, né? O corpo não quer, a mente não quer, tem muitas coisas desfavoráveis, né? Atrapalhando, querendo amarrar a gente lá, mas a gente tem que ter o saha, né? E aí, nosso sadhana aqui tem muito o saha, que está assim, infinito, ilimitado de Utsaha, né? Está assim, transbordando. Onde ele vai, ele passa esse Utsaha para nós. O Rupa Goswami falou, né? Ele tem que ter muito esse Utsaha. Mas também, ao mesmo tempo, tem que ser paciente. Vai acontecer, mas na hora certa vai acontecer, a gente vai obter o resultado. Então, tem pessoas que meio prematura, né? Nasce de 7 meses, sou mais, né, assim, agitado. Mas acho que a maioria aqui são 9 meses, então a gente tem que ter confiança, usar, ao mesmo tempo, paciência. Né? Que esse é o processo, né? A gente vai obter. Nós já recebemos o Sabda Brahma, esse som transcendental do nosso guru. Entendeu? Ele já nos deu. Já está no nosso coração. Então nós somos muito afortunados. Muito. Nós estamos aqui na presença. Então, agora a gente só levar adiante e tudo vai acontecer. Já está acontecendo, né? Já está acontecendo muitas coisas maravilhosas. Então, obrigado. Nós estamos aqui. Essa fortuna de ter tal personalidade aqui junto conosco. Vamos aproveitar, né? Queria sempre ter essa fortuna e estar aqui na companhia dele. Eu me sinto muito afortunado de estar com ele e estar com vocês, né? Assim, essa associação tão maravilhosa, tão espiritual.
Então, obrigado, Hare Krishna. Mata Kaho, Patana Gassá, Kampasa Mauro, Kapa, Kitana, Paulo, Lebo, Baixa Lebo, Namu, Namu. Atingir coisas materiais, você tem que ser muito determinado e dedicado. Mas as coisas mesmo no caminho, você adquirir coisas materiais, você tem que ser muito determinado. E também não seria diferente para você ter êxito num processo espiritual. Né? Então é muito importante nós termos essa determinação, né? Para que nós podemos atingir o nosso objetivo, né? Então, é muito importante isso, né? Ter essa dedicação a cada dia, então, de alguma forma, o gosto vai vir, né? Se o Prabhupada, ele diz que esse conhecimento, essa filosofia, ela é muito... ele falava muito esse verso, Rádia Vidya Raja Gourmet, Pavitram Nidam, Utamur, Pratyaksha Vagaman, Darmian, Shushukam, Kartam, Agyalam. Esse conhecimento, ele é o rei da educação. Ele é o conhecimento mais secreto. Ele é o conhecimento mais puro para proporcionar percepção direta do eu através da medida da prática. Ele é a perfeição da religião, né? Ele é eterno e pode ser colocado em prática alegremente. Esse é a consciência de Krishna. Né? Esse conhecimento é a consciência de Krishna. Então, ele falava muito bonito nisso, né? Para transmitir às pessoas o que realmente pode dar paz a ela. Né? Como que ela pode viver nesse mundo mesmo executando as suas atividades, mas se conectar com Deus, com o Divino, com o Eterno, Sri Krishna, Swayam Bhagavan Sri Krishna. Então, a religião é aquela que liga a pessoa a Deus e que mostra quem é Deus e também como chegar a Deus, né? Como você vai encontrar Deus? O que ele faz, o que ele realmente quer de nós. Né? Então, saber, né? Essa é a verdadeira religião. Se um processo não pode mostrar como encontrar Deus, então não é considerado essa palavra religião, que vem de latim religar. Né? Então, é muito importante nós entender esse princípio. Né?
E também ele diz: Bahunan, Jama Vandante, Genavanam, Prapadate, Vasudevaha, Savadati, Samahatma, Sudumabaha. É, aquele que realmente tem conhecimento, né? Né? Depois de muitos e muitos nascimentos de morte, aquele que realmente tem conhecimento, rende-se a mim, porque eu sou a causa de todas as causas e de tudo que existe. Então, Krishna, né? Ele está nos dando uma misericórdia para que a gente encontre ele, né? Parece que nós estamos, nós sofremos nesse mundo, mas de alguma forma temos uma oportunidade de encontrar a Deus. A ilusão, ela é muito forte, né? As pessoas, elas pensam que não estão sofrendo, mas na realidade as pessoas trabalham a semana inteira, né? E se dão todas as suas energias. E às vezes, no final de semana, ou quando está fora do seu trabalho, elas bebem e buscam muitos tipos de subterfúgios, né, para criar um alívio. Mas mesmo assim, elas não se conscientizam que estão sofrendo. Isso é ilusão. Porque a busca por algo para aliviar um sofrimento mental, isso é sofrimento, né? Isso é sofrimento. E a entidade viva, quando ela está completamente absorta nesse modo da ignorância, né? Ela busca muitos subterfúgios para esse alívio, né? Esse sofrimento que foi causado das suas vidas passadas, suas atividades de karma, né? Então elas buscam alívio. Então busca às vezes alguns processos místicos, ritualísticos e também algumas substâncias para que aquilo crie de alguma forma aquele alívio em alguns momentos. E nesse processo gera muitos tipos de vícios. Então esse vício cria vários tipos de dependências, né? Então a pessoa, ela fica praticamente escrava, né? Ela não se liberta do sofrimento e cria ainda uma escravidão. Nos processos místicos é muito, muito complexo, porque às vezes ela não tem o conhecimento. Não existe uma bebida, um néctar que você vai tomar e que você vai sair desse mundo. Não existe. Você analisa bem o que as pessoas por trás estão, como é a vida delas e como que elas estão sentindo e o que que elas fazem, o que que elas comem. Então você vai logo descobrir que não é um processo de autorrealização. Então ela só cria de alguma forma mais condicionamento. Ela fica mais condicionada nessa vida e mais apegada a esse tipo de coisas, e completamente a sua inteligência perde a sua inteligência. Então é muito importante a pessoa entender isso, porque ela pode levar uma vida e mesmo de uma forma sutil ela pode adquirir esses hábitos por intermédio de outras pessoas. Então, se a gente... Por que o processo de Bhakti? A gente segue princípios e, de alguma forma, pratica todo o processo, desde a nossa tílaka, nossa kantimala, toda a nossa alimentação, esse sadacharya, justamente esse processo é de purificação. Nossos acharyas veio dar um tesouro. Nós temos que ver e adentrar nele. Mas precisamos romper um nó. Existe um nó para você sentir o gosto por Bhakti. É um nó. O nó é você não ofender ninguém. É você respeitar a todos. Não cometer ofensa, mesmo devotos ou não. Você levar uma vida simples, seguindo a Sadguru e servir os Vaishnavas. Tadia Vaishnava Sevanista. Vaishnava Seva Briti, Vaishnava Seva. Então isso vai fazer com que isso desperte e cada vez mais avance. E também a contaminação, ela é muito sutil. Às vezes você é levado a fazer coisas sem querer, porque no início
a Bhakti, essa semente de Bhakti, ela, essa fé, ela é como uma criança recém-nascida e precisa ser muito cuidada. Então, a pessoa tem que tomar muito cuidado, né? E dessa forma, cada vez mais, a fé dela vai aumentando. E ela vai tendo essa nista, né? Para que ela possa realmente desenvolver gosto pelo processo. Panchakarma Tarubhya Chá, Kripa Sindhubhya Vajá, Patita Nanda Vajanayô, Vajshadu Vajô, Namunamahá. Yeah.
Kali. Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo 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 Mahabhadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurati Se Namo Hare Krishna Karuna Sindhu Dina Vandho Jagadvati Govisa Kupika Kanta Narada Kanta Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanante Devi Jayatam Suratur Panga Mama Manda Madir Kate Matsarvasa Sadam Vajam Sikidava Dipa Davindar Nakarpatru Manda Simadatnandara Sinastanastu Sri Sri Radhasita Kurita Dipu Krishnadvi Sipamanu Srimad Rasa Rasa Rambi Bamsi Vada Tastita Karsana Venu Sanair Gopi Gopi Nandam Tavai Vasmi Tavai Vasmi Najivami Taya Bina Ite Vikkaya Piradhi Adevi ka kuhar gada gada vahat vaja jaji ki pakti bhuvita Mabdasa kanasa kritva gandharvi ke nijakane gananandide Angarsa marivi chata mandi ke dendri varam jantam jaju kura roji shang Pattam barasya sriya Innanam nivasa nidila saddama nidamo daram Radhas kanna nivisra Hayam nidamo daram Tavaivasmi najivami taya vina Iti vikkaya tiradhi Dangnayam charanam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Sri Gauravanda Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Srila Narayana Goswami Maharaj
Samantina Shri of our mind. Humble, respectful Dhanabhad Pranam, Lotus feet of Nitya Lila, Pravishtam Vishnupad, Vastutara Sarman Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Siddhar Goswami Bhakti Puri Goswami Bhakti Vedanta Bharati Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavi and presented all of my respectful guests. So far, you also heard about how we to develop our bhajan and sang. Então, vocês estavam ouvindo sobre como a gente pode desenvolver o nosso bhajan e sadhana, nossa prática espiritual. Sundaranda Prabhu and also Lalitananda Prabhu very nicely explained how to also develop our sadhana bhajan, how we become perfect Vaishnava. Sundarananda Prabhu e também Lalitananda Prabhu falaram muito bem, eles estavam falando muito bem sobre como que a gente pode desenvolver nosso bhajan e sadhana. Dá para ouvir aí atrás, gente? Sound is going. O Sundarananda Prabhu estava falando sobre como a gente pode desenvolver o sadhana e bhajan e se tornar um Vaishnava perfeito. Como se tornar um Vaishnava perfeito, o devoto do Senhor. Eles estavam falando muito bem. Bhavanam janmanamam te janamanam janabanam man kadastha. Vasudeva sarvati sa mahatma sarvila. Bhavanam janmanamam te. Parfaiting bhajan and sadhan, millions of God. And one who worship my Vasudev Vikraha, then he will be realized about me. Então, como o Senhor diz, né, que depois... Então, na Bhagavad Gita, Krishna, o Senhor diz que o quê? Que quando... Bahunam Janaman Ante, depois de milhares, milhões de nascimentos, adorando a deidade de Vasudeva. Bohunam janmanamante gyanavana mantra bhaktam Vasudeva aham samahatma. Even jnanis, those who have practiced the knowledge, and even they not understand, I am Sang Bhagavan. Então esse verso diz, Bahunam Janamam Ante, que fala, o que é o seguinte, mesmo jnanis, que eles fazem, né, eles têm muito conhecimento, mas eles não entendem que eu sou a verdade suprema. Most of the jnanis, jnanis means who have acquired the knowledge. E eles são aquelas pessoas que estão adquirindo conhecimento. Gyanis, they are mostly also. They are called impersonalist or completely atheist. Geralmente os gyanis são impersonalistas ou então completamente ateístas. Such as given Ravan.
Ravan, and he was a, he had master of knowledge. O exemplo é Ravana. E não, sabem, Ravana, ele tinha muito conhecimento, ele era uma pessoa muito culta. And he was also born in a high class Brahmana family. Esse cara era da vasta. Então Ravana, ele era muito culto, instruído, ele havia nascido também numa família de Brahmanas muito elevados. Ravana was not ordinary person. He appeared vast of knowledge and also born in high class Brahman family also. Ravana não era uma pessoa comum. Ele era uma pessoa muito erudita e também havia nascido numa família muito elevada de Brahmanas, de sacerdotes. And he also received mantra diksha from Shivji. Inclusive, Ravana havia recebido diksha, iniciação, mantra do Senhor Shiva. Shivji disciple also Ravan, he was very powerful person. Ravana era o discípulo do Senhor Shiva. Tipo, Ravana era uma pessoa muito poderosa. But he completely was asura, demon. Mas Ravana, ele era um demônio, totalmente um demônio. Why? Shivji Param Vaishnava. And Ravana, he became completely a demon asura. Vejam só, o guru dele, Shiva, é um super Vaishnava. Mas Ravana, ele se tornou um demônio muito, né, um demônio demoníaco mesmo. Why? Because bad association, asat sangha. Por que isso aconteceu com ele? Porque ele se envolveu com coisas e pessoas ruins. O nome disso é má associação, asat sangha. This is not the fault of guru. Fault is what? Asat sangha. Asat sangha means bad association. A culpa não é do guru, né? Do guru dele, que era o Senhor Shiva. A culpa é da má associação, de se envolver com coisas, ideias, pessoas ruins. And another also past bad impression, that's called kusanskara. Então isso também acontece com as pessoas às vezes por causa de um kusanskara. O que é isso? São impressões ruins de vidas passadas. So for this regard we see in this material world also, people they associate sadhu, listen harikatha, chanting holy name, but still can't give up their bad association. A gente vê isso, essas impressões ruins, né? A gente pode ver isso na vida, nesse mundo material, de muitas pessoas. As pessoas vêm até os santos, ouvem Harikatha, cantam os outros nomes, têm a sadhu sangha, se associam com o sadhu, mas elas não vão conseguir abandonar os maus hábitos. Vaishnava achar. First follow the good behavior of Vaishnava. And do bhajan and sadhana, then your spiritual life will be developed, step by step, developed, and you attain above your love. Então a gente tem que fazer o que? Seguir o Vaishnava Achara, o comportamento Vaishnava, fazer Vajna e Sadhana. Dessa forma, pouco a pouco, a gente vai poder alcançar a morada do Senhor Supremo. Because past impressions, that is called purpa sanskara, very powerful, not so easy to crush your past impression. Existe uma coisa que é muito poderosa, que é o quê? Purvas sanskaras, impressões passadas. Isso não é fácil de você simplesmente passar por cima deles, não é nada fácil. All the living entities, they are performing their all the activities of their previous impression. That is called past sanskara. Na verdade, todo mundo, todos os seres vivos, tudo que eles fazem, tudo que nós fazemos, na verdade é baseado no nosso Praktunik Sanskar, que são as impressões das vidas passadas. But Sadhu Guru Vaishnava, they want to give good sanskar. Mas o Sadhu, o mestre espiritual, o Guru Vaishnava, eles querem dar para as almas bons sanskaras, boas impressões. Want to give, take this good sanskar. Right? And also, present impressions also come in, that's called Adhuniki Sanskar. Então, o sadhu, os santos, eles querem dar boas impressões para as pessoas.
E aí o que acontece? Dessa forma as pessoas adquirem também essas impressões nessa vida agora. O nome disso é Adunika e Samskara. That means we have two kinds of impression Samskara. One is called Kattari Samskara, that is called past impression. Or another that is called Adunika means present impression Samskara. That is called Adunika Samskara. Então nós temos dois tipos de impressões Samskara. Tem o Prakdunik Samskara, que são as impressões de vidas passadas, e o Adunik, que são as impressões que criamos nessa vida. But more and more association with sadhu, listen Harikatha, follow the instruction of Guru and Vaishnava, then your good Samskara will come, and automatically bad impression will disappear. Mas quanto mais você fica na associação do Guru Vaishnava, mais você ouve Harikatha, quanto mais você segue as instruções do mestre espiritual, essas impressões ruins, elas vão desaparecendo, as impressões boas vão vindo. Eating, sleeping, defending and meeting. These four things are common. And if this is a past impression, automatically going on this. Na verdade, o que acontece? As quatro atividades de comer, dormir, se acasalar e se defender são comuns aos seres humanos e aos animais. Então, porque a gente já fez isso em muitas milhões e milhares de vidas, essas impressões estão aqui também nessa vida e a gente automaticamente já se ocupa nessas atividades. One, just I give an example, then may you understand. And how are these impressions or going on this way? Vou contar para vocês uma história para mostrar a influência das impressões em nossas vidas. And once one person, he was going one place to another place with some pilgrimage people. Era uma vez um homem que ele tinha um grupo de peregrinos que ele estava levando para uma romaria. You are taking sometimes also taking and some people going to different pilgrimage places, tipta stall, né? Então às vezes é isso, né? Uma pessoa que vai organiza um grupo, uma excursão de pessoas peregrinos que vão fazer uma peregrinação juntos. Tipta stall, o nome disso. Você ir no local de peregrinação. Going to collect some pilgrims, people going to India, going to different historical place or pilgrimage place. Então tem algumas pessoas então fazem isso, né? Coletam um grupo de brasileiros e aí, por exemplo, leva no grupo uma excursão para a Índia para a peregrinação. Some historical place where going. Então é a pessoa que vai no curso, no grupo, nessa excursão para a peregrinação, visita também locais históricos e outros locais turísticos no Because local. All modern people they don't want to go the all the pilgrimage. Sometimes historical places get all. What is that again? They are going to Taj Mahal. That is not our pilgrimage place. Okay, historical place. That way. You are taking or not? And also in this way. You are making the road very nice, okay, good, and then you will go and Varanasi and Kasi this way, different, and Kasi Vrindavan, that thing. Some pilgrimage place and some historical place are going also. And Himachal Pradesh, there was a very nice, beautiful place. Rishikesh. Actually, Rishikesh is a historical place and also pilgrimage place. Very nice, beautiful weather. Western people they like also. Ganga is there, but they don't know the glories of Ganga. But you are bringing to the people very nice, beautiful place, historical place. Como por exemplo a Chuta Priyadidi faz esse serviço, esse trabalho de levar peregrinos, pessoas, na verdade excursões, né, de grupos de pessoas para a Índia. Então, assim, nem todo mundo que vai nesses grupos de excursão, eles estão apenas interessados em peregrinar. Eles também querem dar, né, um pouco de turismo, visitar esses locais históricos. Então, assim, então por isso que também, sim, é verdade. Leva também no Taj Mahal, por exemplo. O Taj Mahal não é um local de peregrinação pra gente, mas é um local histórico. Então, tudo bem, vai com um grupo no Taj Mahal. Também leva o grupo pra Kashi, Varanasi, né, e também pra Vrindavana, vai em todos os locais. Leva também eles para Himachal Pradesh, que é um local muito bonito. Leva, né, não é mesmo? A Chuta Didi, sim, ela leva também para Rishikesh. Em Rishikesh é um local muito lindo,
né? É um local muito histórico e também é um local de peregrinação, os dois. Em Rishikesh também é interessante porque o clima lá é muito agradável, Rishikesh. E aí tem o Ganges lá fluindo muito lindamente também. Só que as pessoas que vão lá, geralmente os ocidentais, gostam muito de Rishikesh. Mas eles nem sabem exatamente as glórias do Ganges, mas eles gostam de ir lá. Então assim, né? Existe isso. And more also, you're going to a higher place that is called Gangotri, Jamunotri, and a higher place also. And high, what is called mountain, not so easy to travel. Então também peregrinos, né? Tem grupo de excursões de peregrinos para locais até mais altos nas montanhas dos Himalaias, como por exemplo Gangotri e Jamunotri, que são a foz do Rio Ganges, e do Rio Jamuna. Mas assim, é a nascente, desculpa, gente. É a nascente do Rio Jamuna e do Rio Ganges, mas não é fácil chegar lá em cima, porque é muito alto na montanha, o caminho é muito estreito. And nowadays everything is very easy because many kinds of their communication, many kinds of facilities. And facilities also, and they are going also a helicopter, different things. Yeah? But previous people just they walking and going on the top of the mountain and hill area, and they are going. Hoje em dia é bem mais fácil chegar nesses locais de peregrinação lá nos Himalaias, porque há helicópteros e várias formas de chegar. Mas, né, tem várias facilidades e tal. Mas antigamente era muito difícil, né? As pessoas iam a pé mesmo, subindo as montanhas, em trilhas estreitas, e era muito complicado. Nowadays, it's very facility, you know? That you can go, walk, you can go, how will go? Helicopter, and different things. Então, hoje em dia, para chegar a certos locais, não é nem mesmo mais necessário você fazer a trilha a pé. Você pode pegar um helicóptero e ir direto lá para cima. Tem várias facilidades, mas antigamente não era assim. But before people, they also walked, one place to another place, going, just, walking, up and down, up and down. Mas antigamente as pessoas tinham que fazer o caminho a pé, trilha mesmo, fazer as trilhas nas montanhas, para cima e para baixo das montanhas, para subir a montanha e chegar lá nos locais de peregrinação. And that time people also they carry all their luggage, everything, food, everything, on the back of the donkey. E aí o que acontece? Naquela época as pessoas carregavam toda a carga necessária para viagem, comida, etc. e tal, no lombo de burros. And in the some place the one that is called Dharmasala restaurant, people are staying in there one day, 2 days, then again they are going one place to another place. E aí durante a viagem para esses locais de peregrinação nas montanhas, às vezes as pessoas pousavam, né, à noite em pousadas no meio do caminho, também tinham restaurantes e locais de para dormir. So in the same way, por 1-2 dias, depois continuava a viagem. The one person he took and 10-15 people and in his group and going one place to another place, hill area, but all his luggage, food, they're going on the back of the donkey. Então voltando à história dessa pessoa que tinha um grupo consigo de uma excursão assim de peregrinos, de pessoas estavam visitando o local, e eles estavam fazendo, era um grupo de 10 ou 15 pessoas, e eles estavam fazendo essa viagem e estavam carregando a carga, tipo, né, toda a mala, tudo no lombo de um burro, dos burros. Night time they took rest one restaurant, very nice beautiful restaurant, they took rest and they slept very nicely. And but one thing, with the owner, that the person who was taking care of the people, and he forgot to bring the one rope to bind the donkey. Então eles tinham esse burro de carga que carregava todas as malas e as cargas que tinham para carregar. E aí o que aconteceu? Eles foram, pousaram à noite, né, nesse local, num restaurante que também era uma pousada. Só que o líder da excursão, né, ele esqueceu de levar a corda para amarrar o burro. Because if you not bind the donkey with the rope, the donkey will running here and there, the donkey will be also down and going maybe 500 meters down. Porque se você não amarra o burro, né, quando você deixa ele parado, você tem que amarrar o burro, né, o asno, o burro. Se você não fizer isso, ele vai ficar andando solto
pode acabar escorregando e cair na pirambeira, a 500 metros para baixo lá do abismo, na montanha. É because that hill is very dangerous. Little bit your feet slip, and then you will fall down and 100 meters down. Então, porque essas áreas de montanhosas são muito assim também escorregadias. Você pode ter as trilhas estreitas, se você escorrega ali, você cai 500 metros lá na ribanceira. É very dangerous, not to you. Sometimes also what it's called? The earth. Tem desmoronamento de terra, mudslide. Earthslide. Avalanches. Avalanches acontecem nessas regiões. When the heavy rain, and that time also. Everything was through. Então, por causa da erosão, quando chove muito, tem desmoronamento de terra, avalanches, e tudo fica destruído. Yes? When we are one day, we are going to one place. Now the road also closed. Yeah, something. I'm going there. 1 hour, 2 hours, running here. Então, no outro dia, a gente estava a caminho de um programa, acho que foi em Belo Horizonte, e também tinha tido um desmoronamento de terra na estrada, e a gente teve que encontrar outro caminho, demorou 1 ou 2 horas para chegar no evento. So, why am I saying? Because he forgot to bring his rope, which binds the... Estou falando tudo isso para dizer que o líder da excursão, esse líder, ele tinha esquecido de levar a corda que ia amarrar o burro para impedir que ele saísse. E aí o líder ficou pensando, o que eu posso fazer agora? Como que eu vou me virar? That one saintly person came, sadhu came. E aí um sadhu, um santo apareceu. But don't worry. Every day you also bind the donkey's leg with the rope. So just you also put the donkey's leg and just your hand put this way. O santo falou, olha, é muito simples a solução disso aí. Você todo dia não amarra o seu burro, você amarra ele com a corda, né? Então você vai fazer o seguinte, você vai fazer o movimento, o gesto, como se você estivesse amarrando o seu burro, sem corda, só o gesto. Levanta a perna dele e tal, isso aqui para amarrar. So in the same way he did, just pull the leg of the donkey, and he just to hand also this way, the donkey standing whole night one place. E aí esse homem... Because donkey is thinking, my leg completely hurt, bind it. E aí o homem fez isso, fez como o sadhu orientou, pegou, levantou, puxou a perna do burro, passou a corda, como se fosse para prender a perna dele, tô só com gesto, sem a corda de fato. E aí, porque ele todo dia fazia isso, né? Mas hoje ele não tinha corda. E realmente o burro ficou parado, porque ele achou que a perna dele estava amarrada. And next morning, he put all the luggage on the back of the donkey, but donkey not moving, not going. E aí no dia seguinte de manhã ele botou toda a carga, né, que o burro carregava, colocou no lombo do burro, mas ele tentou puxar o burro, mas o burro não se mexia. Then his mind believed that what happened. E aí esse líder da excursão ficou muito, né, preocupado. O que aconteceu com esse burro que não se mexe? Then another big problem coming or not? Então é um outro problema. Um grande problema agora, mais um para resolver. All the luggage he put on the back of the donkey, but donkey not moving. Ele já tinha, né, abastecido, né, o lombo do burro, já tinha botado tudo no lombo do burro para levar, né, todas as coisas, mas o burro não se mexia. O porquê que estava acontecendo? Head, but donkey not moving one inch. Esse homem tentou fazer o burro andar, vai, vambora, mas o burro não se mexia nem um centímetro. Then he asked sadhu what happened. Why donkey not going? Aí esse líder voltou até o sadhu, aquele santo, e perguntou para ele, o que aconteceu? Por que o meu burro não está saindo do lugar? Then sadhu told, okay, you have to untie, because you tied last night. Now you untie the rope, then donkey will move. Aí o sábado, aquele santo, falou para esse homem, olha só, é muito simples, você vai ter que agora desamarrar o seu burro. Ontem à noite você amarrou, né? Ele com a corda, então agora você desamarra. Last night I did not bind the donkey with the rope. Just to open this, just by my hand, pulling this way. Aí o homem falou, ué, mas ontem à noite eu não cheguei a amarrar de fato, eu só fingi que estava amarrando de
gesticulando com a minha mão, como se estivesse amarrando. But you know, you are, and now you also untied. E aí o santo, ou o sábio, falou para ele, então é isso aí, você agora vai fingir que está desamarrando, é isso aí mesmo. Then that person he also again also opposite way, hand also just put this way, the donkey start to. Então esse homem fez então como aquele santo tinha falado, ele foi, ele mexeu a mão assim, puxou, né, a corda, né, e aí assim que ele tirou a corda, o burro começou a andar. But what is the, how is this possible? Because we are our this types of all kinds of habits. Kurbanu, karmanu, bandhanam. Abhyasa karma. Abhyasa means habit. And past habit automatically going on this way. Isso exemplifica o que? Os nossos hábitos passados, que a gente continua seguindo os mesmos padrões, exatamente como no exemplo dessa história. Our eating, sleeping, this is automatically a past habit automatically going on. Por exemplo, o fato da gente comer, até mesmo dormir, tudo isso tem a ver com esses hábitos prévios que a gente simplesmente continua automaticamente. When night time coming, midnight automatically works. Sleepiness coming. Eles acontecem automaticamente. Por exemplo, à noite a gente fica com sono, naturalmente, né? Automatically your eyes become very small. Né? Sem, né? O que acontece? Naturalmente você fica com o olho pequenininho, fica sentindo muito sono. Now here you are. 9 o'clock, né? Or India, America, morning. Look this way. If you go India or America, just give an example. Then morning you will not sleep, you wake up automatically. Or here you have to want to sleep. Então, vou dar um exemplo para vocês. Vamos supor, aqui agora é 9 da noite. Mas na Índia agora já é de manhã. E nos Estados Unidos também, né? Também é de manhã. Então, assim, aqui agora a gente está sentindo sono. Mas se a gente também estivesse agora na Índia ou em algum país que fosse de dia, a gente não ia sentir sono, a gente ia ficar acordado. Just daylight, only one or two days your mind will disturb, cannot sleep. But then, automatically, when past habit will come, when sun goes down to midnight, automatically, então, por um ou dois dias você ia ficar um pouco perdido por causa da diferença do fuso horário. Mas depois de uns dois dias você ia se adaptar àquele fuso horário. E aí quando o sol se pusesse, né, no pôr do sol, você de novo ia sentir sono, que nem acontece aqui. So, all hence, because all of these activities and going on, our past habits going on. Então, todas as nossas atividades estão acontecendo por causa dos nossos hábitos passados. This is not new things. And eating, sleeping, defending and mating, these things are our past habit automatically going on. Então, essas quatro atividades, comer, dormir, se acasalar e se defender, elas estão acontecendo naturalmente de acordo com nossos hábitos que a gente já tinha, hábitos prévios. But Krishna Bhakti, Krishna Bhajan, you never did this. And Bhakti, this is not that depend on this. Bhakti only coming with the assistance of sadhu. Krishna Bhakti, Janma Mool, why? Sadhu Sangha. The root cause of Krishna Bhakti, that is called assistance of sadhu, sadhu Sangha. Já Bhakti, devoção, Bhakti, na vida espiritual, você nunca fez, você nunca chegou a fazer. Realmente Bhakti não tem a ver com isso, com esses hábitos prévios nesse sentido. Bhakti só tem a ver com o quê? Com sadhu Sangha. Bhakti vem da associação com sadhu, a raiz da parte da devoção é a associação, está na companhia do sábio. Without associação do sábio, Bhakti Devi will not manifest you. Sem se associar com o sábio, né, sábio Sangha, Bhakti Devi nunca se manifestará no seu coração. A sábio Sangha means sábio Sangha. Sangha means it is sammag rupena gamanam iti sangha. Mane, you are so direct, follow his instruction and do and bhajan him sadhu. O que significa sadhu sangha? Você se associar, né, estar na companhia de um santo, significa samyak rupena gamanam. Significa você seguir todas as instruções dele e praticar sua vida espiritual, bhajani sadhana. And give up all kinds of bad habits. Asat sangha. E abandone também todos os tipos de asat sangha, da má associação, dos maus hábitos.
message. This is very important. What is associated with sadhu sangha? Listen Hari Katha and practice bhajan sadhana, chanting holy names and absorb with your sadhana and bhajan. Isso é muito importante. A gente tem que se associar com o sadhu, cantar o santo nome, né, ouvir Hari Katha, e a gente tem que também se absorver no sadhana e no bhajan. Sadhu brings you. How to develop your bhajan and sadhana. O sadhu está querendo te arrastar para arrastar você para desenvolver o seu bhajan e o seu sadhana, a sua vida espiritual. Saddha, sadhu sangha, bhajana kriya, anatamriti, nishtha, ruchi, asatti, bhava and prema. This is the sequence. How to develop your sadhana and bhajan. Então, shraddha, sadhu sangha, bhajana kriya, anatamriti, nishtha, ruchi, shakti, bhava. Bhava e prema, essa é a sequência até que a gente tem que passar para alcançar a meta da perfeição suprema. But conditional soul, they don't want to give up their past bad impression. É a ordem de alcançar a perfeição no bhajan e sadhana, nossa vida espiritual, mas as almas condicionadas não querem largar suas impressões ruins, seus hábitos prévios ruins. But again and again, associated sadhu, when you supremely mature and accumulated, then you will give up all the bad associations of sadhana. Mas se você continuar repetidas vezes se associando com o sadhu, estar na companhia do santo, ouvindo Hari Katha, seguindo suas instruções, o que vai acontecer é que vai chegar um momento que o seu sukriti também vai amadurecer e ficar acumulado e você vai automaticamente largar essa má associação. And this is very important. How give up bad association of sadhana and I follow the instruction of sadhu, guru and shastra. Isso é muito importante, tentar buscar abandonar a má associação, a satsanga teá, e estar na companhia do sadhu, guru, sadhu sanga e ouvindo o Hari Katha e seguindo as instruções das escrituras. So for this Chaitanya Bhagavata Vrindavan Das Thakur explains, Bahu janme jadi rahe sukriti, visay chariya se haita bhaira. Million millions births the sukriti, then slowly slowly give up the all the bad association. And then you will detach from material things and you will practice devotional service to Lord. Então por isso que no Chaitanya Bhagavata Vrindavan Das Thakura ele diz, Bahu janme jadi rahe sukriti vishay chariya se hoito vairagya. O que que acontece? Quando a gente tem sukriti de muitos e muitos nascimentos, é que a gente pode fazer o que? Abandonar essa má associação, esses hábitos prévios ruins, nessa má associação. E abandonar também o desfrute material. E dessa forma, a gente vai poder alcançar a verdadeira renúncia. So first, you have to collect more and more sukriti. Por isso que a gente tem que alcançar o quê? A gente tem que coletar sukriti mais e mais. Sukriti means here. Sukriti. Sumane? Good. Beautiful. Kriti means activities. O que é sukriti? Su é bonito e kriti são ações, atividades. Boas ações. The sukriti is very important. And all the sukriti always simultaneously going on your shraddha, sadhu sangha, bhajana kriya, anatta nishtha, ruchi, asatti, bhava and prema. The sukriti always going with you. Então o sukriti está sempre com você, mesmo quando você passa pelos estágios de estrada, sadhu sangha, bhajana kriya, anatta nibriti, nishtha, ruchi, shakti, bhava. Eh? What you are doing? There is first also creating the sukriti. Same sukriti going with your bhava, the supreme dasha. Porque o que quer que você esteja fazendo agora, no início, isso o que você faz, gera o sukriti. E essa mesma coisa vai com você até você alcançar o estágio de bhava e prema. You offering water, tulasi. This is bhakti. But in the beginning, that is called sukriti. Por exemplo, regar a planta tulasi devi. Isso, na verdade, é bhakti, é devoção. Mas no começo, para você, isso é um sukriti. One Brahman, he left his ghee-lamp inside the temple. Era uma vez um Brahman, um sacerdote, que deixou aquela lamparina de ghee dentro do templo.
In the meantime, one mouse caught that the ghee with. E aí veio um rato e pegou aquela lamparina de ghee. É. Then that mouse left his body and burned with the fire of the ghee. E aí o que aconteceu? Aquele rato acabou morrendo por causa do fogo da lamparina de ghee. É. When the mouse just also taking that the ghee quick, burning your skull, then give it, and rolling in front of the Thakurji, Rahulji is doing my aruti. O rato morreu enquanto rolava no chão na frente da deidade, por causa do fogo, estava sendo queimado. Mas a deidade viu ele rolando e pensou, ah, ele está fazendo arati, né, me adorando. Then the soul of the mouse entra in the body of princess. O que aconteceu? Depois a alma desse rato entrou no corpo de uma princesa, nasceu como uma princesa. Tudo bem. Just how is powerful this Sukriti, Bhakti Mukhi Sukriti. This Sukriti is called Bhakti Unmukhi Sukriti. Essa história dá para vocês um vislumbre de quão poderoso é o Sukriti. No caso, Bhakti Unmukhi Sukriti. Essas boas ações voltadas a Bhakti. Bhakti Unmukhi Sukriti. Which, what kinds of activity doing Guru Vaishnava Bhagavan? That is called Bhakti Unmukhi Sukriti. Bhakti Unmukhi Sukriti. Bhakti Unmukhi Sukriti são as atividades que você faz relacionadas a Guru, Vaishnava e Bhagavan, a Deus e seus devotos. Isso é Bhakti Unmukhi Sukriti. São boas ações voltadas à devoção. Just I give an example here. When we enter here, that the road not clean. Sometimes, and everybody is clean here. Vou dar um exemplo. Aqui, o caminho ali, a estrada não estava limpa, né? Estava meio sujo. Aí eu falei para os devotos limparem ali o chão. So some devotees clean or no? Então os devotos começaram a limpar ali a estradinha. So this is not karma. This is called Bhakti Unmukhi Sukriti. Because Guru Vaishnava are coming. This is called Bhakti Unmukhi Sukriti. Então isso não foi karma. Não é limpar o chão. Não é uma atividade assim, karma. Na verdade isso é Bhakti Unmukhi Sukriti. Por quê? Porque ele estava limpando ali porque Guru Vaishnava estão vindo aqui. Então está totalmente relacionado a uma atividade para Deus e seus devotos. Yes. Everything depends on your object, this is. Tudo, a questão não é a ação em si, mas depende do porquê que você está fazendo aquela ação. What you are doing? Everything depends on your your go. I'm doing these things, why? For Krishna seva, Guru seva, Bhagavata seva. Eu estou fazendo isso, aquilo, então, mas é por quê? Para quem? Ah, é para o serviço de Guru, Vaishnava, Krishna. Aí sim. These types of small things just also create the Sukriti, Bhakti Mukhi Sukriti. Então veja, até mesmo coisas pequenas, mas se são para Guru, Vaishnava, Bhagavan, isso já te dá o Sukriti, o Bhakti Mukhi Sukriti. In this way, millions births, millions these types of Sukriti and accumulated and matured. And then, automatically your tendency will come. Então, aí imagina, pega isso aí, bota então milhões e milhões e milhões de vidas, fazendo esses milhões e milhões de ações, que são o quê? Esse Bhakti Mukhi Sukriti. E aí, quando você tiver isso tudo acumulado, é que significa que o Sukriti amadureceu e acumulou, e aí, nesse momento você vai ter o quê? Vontade de fazer Bhajana e Sadhana. That's what I told. That the mouse took the killer, give it. And with the one bird, many millions of birds did. Now this birth that is called matured and accumulated, then this Atma soul enters the body of princess, and then from her early age, she also do bhajan and sadhana and got assistance of sadhu, Narada Rishi, and attained to Vaikuntha Dham, Goloka Vrindavan. Essa história do rato que virou princesa, né? Eu falo assim, parece que foi. É só aquilo, né? Só porque ele fez aquela adoração ali e morreu comendo a mexinha de ghee, ele nasceu como uma princesa. Mas, na verdade, foram milhões e milhões de vidas que aquela alma daquele rato fez coisas semelhantes. Naquela ação que ele morreu ali fazendo o arati, entre aspas, foi onde o Sukriti amadureceu, acumulou no ponto que aí ele pôde obter o nascimento como uma princesa, que desde a sua tenra infância, ela já o que naturalmente já fazia mais adoração à deidade de forma espontânea, foi acumulando mais Sukriti. Por causa disso, ela teve a associação do sado Narada Rishi
com a associação do sábado, ela pode alcançar Bhakti e alcançar o Senhor Supremo. É? Vai com Tadam e alcançou o mundo espiritual. So, in this way, all kinds of Sukriti are coming in this way. Anyhow, knowingly or unknowingly, the Sukriti are coming. That's called Jnata Sukriti and it's called Vakyata Sukriti. Então, de uma forma ou de outra, o Sukriti vai vindo assim aos pouquinhos. Quer seja de forma consciente, Gyata Sukriti, ou inconsciente, a Gyata Sukriti. Entenderam? In this way, we are associated with Sadhu, Hari Katha, and then one day you will realize how this Sukriti is very important. Então, dessa forma, a gente vai se associando com o Sadhu, ouvindo Hari Katha, e vai chegar um dia que você vai entender como a Sukriti é poderosa. But one thing also here, if the offense, aparadha will come, then all your endeavor, everything will be adjusted. Mas tem um ponto. Se você estiver cometendo uma ofensa, ou cometer alguma ofensa, todos os seus esforços vão ser, assim, vão destruídos. Yes, because Lord Chaitanya Mahaprabhu told, Brahmanda Brahmindikono Bhagavan Jeev, Guru Krishna Prasadevai Bhakti Latavi. Then another thing you see, your aparadha hasti jaiche by udgam. And what is it? Vaishnava aparadha jadi hai puti mata khati mata upajayita chandi jai shuki jai pata. But you committed offense, then all your anniversary will be destroyed. Por isso que o senhor é o quê? Que vagando nesse ciclo de nascimentos e mortes, almas muito afortunadas vão receber do mestre espiritual a semente da trepadeira do serviço devocional. E aí você tem que regar essa como um jardineiro, sadhaka, tem que regar essa sementinha com Shravana e Kirtana. Ouvir Harikata e cantar os outros nomes. Dessa forma a plantinha vai crescendo, crescendo, crescendo bem devagarinho, tem que tomar cuidado. Mas tem um elefante louco que pode entrar nesse teu jardim e pegar essa tua trepadeira de barco e arrancar e jogar longe. O que é isso? É o elefante louco da Vaishnava aparada. Tem que tomar muito cuidado. You prepare very nice preparation, prasad, everything. Very nice prasad, delicious, everything. But you put lot of salt, no one can eat. Vou dar um exemplo para vocês. Vocês cozinharam, com muita dedicação, cozinharam uma passadinha, comidinha ótima. Só que vocês botaram, como é que chama? Exagerou no sal, né? Salgou a comida. Ninguém nem consegue engolir a sua comida de tão salgada. Sometimes you are cooking very nice, beautiful. Look, very nice, beautiful. Offering everything there. When you're going to eat, then can. That's what? That's right? What? Lavan Samutra. Lavan Samutra, understand? The ocean of salt. Às vezes os devotos cozinham com muito esmero, né? Com muita atenção, cozinhando comida até bonita, né? Todo dedicado, fazendo uma coisa bem legal. Aí tá bom, oferecem bem direitinho. Quando eu vou comer, quando a pessoa come a comida, vê o que acontece, a comida parece que veio do oceano de sal. Lava na samudra, ninguém consegue nem mesmo engolir. You are very thirsty. Then when you do water, oh, you have to drink it. Could you drink one drop of water of the ocean? Agora imagina, você está morrendo de sede. Você quer beber água. Você poderia beber água do mar? Uma gota de água do mar numa dessas? But if you accidentally drink water going in your mouth, then you have to spit. Mas a água do mar, porque ela é salgada, mesmo que você beba um gole sem querer, você acaba cuspindo. Você não quer engolir aquilo, porque é cheio de sal. Water is very good, you know? Geralmente água é maravilhoso, né? Completely neat and clean water there. I did not go to you were going there. Então a água do mar aqui, eu não fui lá, vocês foram, você, né? Foram lá, a água do mar é linda, cristalina, muito bonita, muito bela a água do mar daqui, né? Who went? Quem foi no mar hoje? And tomorrow we'll go. Quem vai amanhã? Go with me, Maharaj. No problem. Go with me. No time. Morning. Look for health, Maharaj. Morning.
Money bhakti. Only Jagannath Puri. Only Jagannath Puri, one day. I take bath in the water. Yeah. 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 I did not take bath. Em Penha, alguém lembra que Gurudeva tomou banho no último dia? Bhagavad Satã, não foi? Tá bom, não molhou tudo. Only Jagannath Puri. And Jagannath Puri, only? Once a year and one day, but not every day. Tá, eu só tomo banho de mar uma vez por ano em Jagannath Puri. Um dia que eu tô lá, só um dia eu vou no mar, só isso. Porque o Lord Chaitanya Mahaprabhu told. In Jagannath Puri, the samudra is called and Mahatirtha. Isso porque o Sr. Chaitanya Mahaprabhu declarou que a água do mar de Jagannath Puri é o Mahatirtha, é um grande local de peregrinação. Anyhow, you can do as you like. Mas de qualquer forma, se vocês gostam, podem tomar banho de mar. Why is it? Because if you see the very nice, beautiful water, you cannot drink because this water is completely salt. Why am I saying it? Because this way, Bhakti Devi can tolerate everything, but Bhakti Devi cannot tolerate offenses of Ram. Por que eu tô falando tudo isso? Bhakti Devi, ela pode tolerar tudo, mas não tolera Vaishnava a parada. So, you have to practice devotional service to Lord. But very carefully. Aparad. Nama aparad, dhamma aparad, tiba aparad, vaishnava aparad. Four kinds of offenses. Como a água do mar, que é muito bela, mas não dá para beber porque é cheia de sal. Então a gente tem que praticar serviço devocional, mas tomar muito cuidado com as ofensas. Existem quatro tipos de ofensas. Ofensa ao santo nome, nama parada, dama parada, ofensa à morada sagrada do Senhor, ofensa aos Vaishnavas, Vaishnava parada, e ofensa ao serviço, seva parada. Once Rupa Goswami Pada, apart from bhajan sadhana Vrindavan. Uma vez Rupa Goswami Pada, ele estava fazendo sua prática espiritual em Vrindavan. Rupa Goswami Pada, who is Rupa Goswami Pada? Quem é Rupa Goswami Pada? Rupa Goswami Pada, very near and dear Sakhi Job, Srimati Radhika. Ele era uma mãe ali, uma saque, uma amiga tão próxima e querida, chamada Radhika. All our Gauriya Vaishnava, they are hankari, have to serve Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjir. Todos os Gauriya Vaishnavas, eles estão ansiando, anseiam por praticar sua bhajana sadhana sob orientação de Rupa Manjir. Especially Raghunath Das Goswami, day and night, crying and hankari, have to serve Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjir. Especialmente Srila Raghunatha Das Goswami, ele ora dia e noite para obter serviço a Srimati Radhika sob orientação de Sri Rupa Manjari. Sri Rupa Manjari Karajita Pada Padma Krishna Bhajar Tamastakaya Ha Madhuta Kanaka Guri Padarvinna Sanavayani Sanakaistavakim Karish. Raghunatha Das Goswami composed this verse. Como Raghunatha Das Goswami compôs esse verso, que ele ora para obter o serviço, Hey, Rupa Manjari, give me this service. What service? Because you are servicing the lotus feet of Srimati Radhika. Oh, Rupa Manjari, você está servindo. Você está servindo os pés de Srimati Radhika, massageando os pés dela. Oh, Rupa Manjari, por favor, me dá a chance de fazer esse seva também. That means Raghunatha Das Goswami in this bhajan explained. I served Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjari. Rupanugatta seva. Ou seja, Srila Raghunatha Das Goswami está mostrando para a gente como fazer Rupa Manjari Anugata Seva, servir a Srimati Radhika sob orientação de Rupa Manjari. Porque Rupa Manjari is very near and dear to Srimati Radhika. Afinal, Rupa Manjari é muito próximo e querida a Srimati Radhika. Mas sempre Rupa Manjari é Rupa Goswami Pada, very humble, he is doing bhajan sadhana in Vrindavan. E essa mesma Rupa Manjari apareceu como Rupa Goswami, estava com muita humildade fazendo sua bhajana em Vrindavan. And one day he completely absorbed in his trance, samadhi.
E um dia, Sri Rupa Goswami estava totalmente absorto em samadhi, em transe. He is actually remembering sweet pastimes of Divine Guru Radha and Krishna. Em transe, ele lembrava dos doces passatempos de Radha e Krishna, o casal divino. Then he smiled and laughing. E aí, por causa do passatempo que ele viu, ele deu um sorriso e ficou rindo sozinho. Just he closed his eyes and laughing and smiling. Ele estava só de olhos fechados, sorrindo e rindo. And chanting holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In the meantime, one Vaishnava. His name was Khanja Krishna Das. Khanja means limb. He is not prepared to walk one leg, little bit, but it's possible. Então o que aconteceu? Nesse. Então o Srila Rupa Goswami estava cantando santos nomes, Hare Krishna absorto, e estava rindo sozinho, né? Por causa dos passatempos que ele estava vendo. E aí, mas bem nessa hora veio o Kandya Krishna Das. É um devoto, né? Kandya significa que ele era coxo, né? Ele era manco. He came in the cottage of Rupa Goswami. E esse. Devoto, ele veio ali bem perto da cabana de Rupa Goswami, ele veio ali na cabana. When Rupa Goswami laughed and smiled, he became very upset. Quando Srila Rupa Goswami começou a rir, né, Kandya Krishna Das ficou muito triste. Then he returned back to his home. Voltou para sua casa. Then Rupa Goswami was in his trance completely stopped. Mas aí o que aconteceu? O transe de Srila Rupa Goswami parou completamente. What happened? Why not Lilas Maran not come? E aí Rupa Goswami pensou, ué, o que aconteceu? Por que eu parei de pensar nos passatempos? Não consigo mais lembrar dos passatempos? Then he came to Sanatana Goswami Padre, elder brother. Aí foi onde Rupa Goswami foi até seu irmão mais velho, Sanatana Goswami. He said, my brother, what happened? I don't know. Then I was remembering something this. And suddenly, my trance completely stopped. Meu irmão, não sei o que aconteceu, eu estava super meditando nos passatempos e do nada meu transe desapareceu. Sanatana, what trance? What were you doing? E aí, trance, what come? Sanatana Goswami perguntou para ele, mas o que, que você estava meditando no seu transe? Then Rupa Goswami Padma is humble told, listen, I said, Srimati Radhika with her sakis, Manjari they came in Kusum Sarovar. And plucking some flowers. E aí ele falou assim, olha, eu vi na minha meditação que Srimati Radhika estava lá no Kusum Sarova com suas amigas, elas estavam coletando flores nas árvores. Left hand Srimati Radhika, she caught on the branches of that tree, and right hand she was plucking the flowers. Srimati Radhika estava segurando o galho da árvore com a mão esquerda e com a mão direita ela estava pegando as flores. This is simple. And in the meantime, Krishna, he came, and invisibly he also came, and also, and stood up on that branches of the tree. E aí Krishna, sem ser visto, ele foi em pé, bem ali em cima do galho daquela árvore, na copa da árvore. Then automatically the branches of the tree also, let's go, down on the ground. Mas por causa do peso de Krishna no galho, o galho curvou, ficou mais perto do chão. Then Srimati Radhika very easy, she also picked up the flowers. E aí exatamente por causa do peso de Krishna, Srimati Radhika não tinha percebido, mas ela começou a conseguir acessar aquele galho e começou a pegar as flores daquele galho. And in the meantime, Krishna, he going up, then automatically the branches, they going up, then Srimati Radhika just hanging on the branches of the tree. Mas aí o que aconteceu foi que Krishna, bem rápido, ele foi e tirou o peso dele do galho. Então quando ele tirou o peso dele do galho, Srimati Radhika, que ela estava pegando no galho, ela ficou suspensa no ar, segurando no galho. Then Rupa Manjari and all Manjari, they are looking. They think how Krishna is tricking. And all they are making clouds and laughing, joking. Mas Rupa Manjari e todas as outras viram a cena e viram como foi tudo um plano de Krishna, né? Tudo, Krishna tinha feito tudo isso, tinha armado a situação. Então elas ficaram, acharam engraçado, ficaram batendo palma e rindo. Then Srimati Radhika, what happened? Save me, save me, save me. Because Srimati Radhika completely hanging. That's it.
again jumped from the tree and so holding Srimati Radhika. Mas Krishna fez o quê? Ele rapidinho deu um pulo da árvore, veio pro chão e foi e pegou Srimati Radhika, segurou ela no colo. Then all the sakis they also making claps. Aí todas as sakis bateram palmas. Then I was laughing and joking this way. E começaram a rir da situação. Sanatana Goswami Prabhu, maybe someone came. Then you were completely absorbed in your trunk. Then must be some Vaishnava came. But he did not know about this trance, these things. But he became absent. Sanatana Goswami disse, deve ter vindo alguém. Alguém deve ter vindo bem nessa hora, que não sabia que você estava nesse trânsito e tudo mais meditativo, mas que deve ter ficado chateado. Então alguém veio, com certeza. But who came? Mas quem foi que veio? Quem sabe? Swarupa Goswami, Sanatana Goswami told you call all the Vaishnavas. And they have to come to your ashram and take Mahaprasad. Foi onde então Srila Sanatana Goswami disse a Rupa Goswami, chama todos os Vaishnavas para sua casa, para o seu ashram e alimente Mahaprasada para todos. If Vaishnava will come to your house and take Mahaprasad, then all your simple will destroy, then all your offense automatically will destroy. Se os Vaishnavas vêm até a sua casa e tomam prasada, todas as suas atividades pecaminosas e as ofensas são automaticamente destruídas. Porque ao chato, there are many shlokas, Srimad Bhagavatam also discourses this. Tem vários versos no Bhagavatam, chamado, as escrituras discutem isso, falam sobre isso. Najatra, if the Vaishnava is not coming in his house, that house is called what house? The material house. Né, the material house. But the dead body burning. Or buried. Se o santo não vem até a casa de alguém, a casa dessa pessoa é como se fosse um crematório, onde os corpos são cremados ou onde os corpos são enterrados, um cemitério. Suresa, loko vinasa sampadam. Even you have a lot of wealth of money. And as the heaven, that house is also called cemetery. And with Sadhu Guru Vishnu will come, that house is called Guru. Mesmo que você tenha muito dinheiro, muita opulência, seja rico, se um sadhu não venha da sua casa é um cemitério. Mas quando um santo venha na sua casa vira um mundo espiritual, Guru Vrindavan. Now the Guru Vrindavan is nice, beautiful. People chant Allah Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Good enough. Olha que linda a Goloka Vrindavana que não ficou aqui na casa. Olha que lindo, Mahaprabhu, Hare Krishna. Tá lindo, né? All Vaishnavas have come. Goder, Harikatha. Os Vaishnavas todos vieram também, tem Harikatha. Sunanda Prabhu has come very far. O Sundarananda Prabhu veio de tão longe. Lalitananda Prabhu, many Vaishnavas have come. Lalitananda Prabhu também, tantos Vaishnavas vieram. So this house is called your. Então essa casa é o quê? Goloka Vrindavana. Essa casa virou o mundo espiritual. Jedina Grihe Bhajana Dekhi Grihete Goloka Vai Charana Sindhu Dekhi Ganga Sukhna Simapai. Ok, né? Sutta Bhakata Charana Renu Bhajana Yonu Kula Thakata Seva Parama Sipi Premlati Karamula Jedina Grihe Bhajana Dekhi Grihete Goloka Vai Charana Sindhu Dekhiya Ganga Sukhna Sima Paya Tulasi Dekhi Duraya Prano Madhava Sutra Nimani. Is it true? Jedina Grihe Bhajan Dekhi Vanu Prabhu Bhajan Sadhan in your house. Guru Vishnu coming. That house is called Tarif Goloka Vrindavan. Isso é verdade, né? Se Guru e Vaishnava vem na sua casa, você faz Bhajan Sadhan no seu lar ali, essa casa se torna diretamente Goloka Vrindavan. You understand? Vocês entendem? So, Sanatana Goswami Prabhu told you also call all Vaishnavas in your cottage. They will see who will come, who will not come. Foi onde Rupa Goswami falou, perdão, Sanatana Goswami falou para Rupa Goswami, chama todo mundo na sua casa para tomar praçada e aí você vai ver quem que não vai aparecer. So Rupa Goswami, he called
all Vaishnavas in Vrindavan, please come in my cottage and take Mahaprasad. Kanchirupa Goswami foi a todos os Vaishnavas de Vrindavan e convidou um por um para irem na sua cabana tomarem prasada. So Rupa Goswami Pada gave invitation, please come my cottage, take Mahaprasad. E aí Rupa Goswami foi de um Vaishnava, por favor, venha para o meu ashram tomar prasada. Then Rupa Goswami Pada in the... Venha na minha cabana tomar prasada. In the place of Kanja Krishna Das. Quando Rupa Goswami chegou lá onde morava o Kanja Krishna Das, o devoto que era manco. Then Kanja Krishna Das, he became very angry. Kanja Krishna Das ficou muito bravo. Oh, yesterday I went to your place and you also laughed and joked with me. Because I am clean. Ah, agora você vem aqui, né? Mas ontem eu fui lá na sua casa e você riu de mim só porque eu sou manco. Then Rupa Goswami Pada realized, oh, this is my throne. And started my... Aí Rupa Goswami pensou, ah, agora eu descobri qual, né, que esse é o espinho que estava preso no meu pé. You understand? Entendeu? Rupa Goswami very humble told, actually when you came in my cottage, I loved you, I did not see you, I completely absorbed in my... Aí onde Rupa Goswami explicou, na verdade, quando você veio até a minha cabana, eu não estava nem vendo você, eu estava absorto no transe meditativo, eu não estava rindo de você. Don't take my offense. Por favor, não aceite essa ofensa. Please come and take Mahaprasada. Vem lá em casa, vamos, tome prasada, por favor. Then Kanja Krishna Das came in the cottage of Rupa Goswami Pada and took Mahaprasad. Then he offense was disappeared. E aí Kanja Krishna Das foi até a cabaninha de Shila Rupa Goswami, tomou prasada lá e dessa forma a ofensa de Rupa Goswami desapareceu. Maybe your question will be, Rupa Goswami Rupa Manjari is a high class Vaishnava, more than, a higher than Kanja Krishna Das. So how possible his offense will come? Aí você pode se perguntar, mas Rupa Goswami é Rupa Manjari, mais elevado, né? Quem é mais elevado que ele, né? E, enfim, ele é muito mais elevado do que Kanja Krishna Das. Que é... Então, assim, como é possível que ele tenha cometido essa ofensa? And how possible Rupa Goswami Pada Samadhi, Nirasmaran will be stopped. E também como é possível que a continuidade da meditação dos passatempos em que está absorto Rupa Goswami possa parar assim do nada, no meio? But in this way, our Goswami is teaching to us should not commit offense to the Lord Vaishnava. Enfim, são passatempos, né? Onde os nossos Goswamis nos ensinam que não devemos cometer Vaishnava a parada, ofensa aos Vaishnavas. Give respect to all Vaishnavas. Ofereça respeitos a todos os Vaishnavas. Vayachen, Vayiven, Prabhur Jatadash, Salar Charana Bandhu, Vantekari Ghash. Then, taking the blade of grass under your teeth and humble, pay obeisances. Today, tomorrow, day after tomorrow, everybody will become Vaishnava. Então, colocando uma palha entre seus dentes, muita humildade, de fato, preste suas reverências a todos. Porque assim, a pessoa vai virar um Vaishnava amanhã, depois de amanhã ou até depois de amanhã, né? Vai virar um Vaishnava depois no futuro. Com certeza. Todos. All the living entities, they are the servant of Krishna, Vaishnava, Vishnudas. Bhaktivinoda Thakur falou, todos os seres vivos são servos de... São Vaishnavas, são servos de Krishna, Vishnu Das. All your Vishnu Das or not? Todos vocês são Vishnu Das ou não Vishnu são? Vishnu Das, understand? Sabe o que é isso? The servant of Lord Vishnu. Jiveer Sarup Hoy Krishna Nitya Das. Jiveer Sarup Hoy Krishna Nitya Das. Krishna Tasa Shakti Vedavet Prakas. That means that you are. We are not this body, we are soul, Atma. Atma rejects this body is working. Nós todos os seres vivos são servos de Vishnu, de Krishna, são servos do Senhor Supremo. E nós somos, nosso verdadeiro ser é uma alma, servo eterno de Krishna, e o nosso corpo só funciona pela presença da alma. And the nature of soul, serve Krishna. E a natureza da alma é de servir a Krishna. And now conditioned soul completely elucidated by Maya, you forget. I am the servant of Krishna. A alma condicionada é totalmente iludida por Maya, e a alma esquece que ela é serva de Krishna. That means everybody, all the living entities, they are the servant of Krishna.
Sim, nossa verdadeira identidade não é de ser um brâmana, nem mesmo um kshatriya, vaishya, nem shudra, nem mesmo também um brahmachari, grihastha, vanaprastha, sannyasa. Nossa verdadeira natureza verdadeira é de ser um servo eterno de Krishna, servo do servo de Krishna, amado das gopas. So that means everybody is a Vaishnava. Who is not Vaishnava? Então todos são Vaishnavas. Quem não é um Vaishnava? All you are, all we are Vaishnava. Todos somos, são Vaishnavas. Yes, but how to realize I am Vaishnava? I am the servant of Vishnu. Vishnu Das, Krishna Das. Mas o ponto é como se me dar conta de que sou um servo de Vishnu e de Krishna. Que eu sou um Vaishnava. Como me dar conta? But who think I am Vaishnava? We think I am Vaishnava, he is not Vaishnava. We think I am not Vaishnava, he is Vaishnava. Mas olha só, quem pensa que é um Vaishnava, essa pessoa não é um Vaishnava. Mas quem pensa que não é um Vaishnava, essa pessoa é um Vaishnava. You understand? Entenderam? Entenderam? One question is coming one side, another question is going another side. Tá, então vamos lá. Tem um caminho, tá passando. Aí tem um Vaishnava vindo de um lado e o outro Vaishnava indo pro outro. And one that is the one the field of small wheat. E eles estavam passando por uma trilha entre dois campos, né? Que eram duas lavouras de trigo que estavam crescendo as plantinhas de trigo bem pequenininha ainda. In the wheat land in there, field, but the path is very narrow place. Então havia essa lavoura de trigo onde os trigos ainda estavam começando a crescer e aí tinha essa trilha no meio da lavoura e era uma trilha muito estreita. Then one person is looking to another person doing pranam, then he thinks he's doing pranam. E aí dois Vaishnavas estavam cruzando o caminho, né? Um ao contrário do outro, e aí viu o outro de longe, os dois prestaram reverências mútuas. Then he said, no, I'm not Vaishnava, I am very wretched. That's why I'm Adam. Por favor, não presta reverência para mim não, eu sou muito caído, eu sou muito Adama, muito caído. Then I think, no, I am not Vaishnava, I am very wretched, Adam. O outro falou, não, que isso, você é caído, eu que sou muito caído, eu sou muito Adama, caidaço. So, both also they are doing this way, hey, why did you pray to me, why you touch my feet? I am very wretched, Adam. E os dois começaram a falar, por que você prestou reverência para mim no chão, por que você tocou no meu pé, eu sou muito caído, não faça isso. And then both also doing this way, then... They also are rolling on the wheat field. E aí nisso de tentar pegar no pé do outro, de tentar prestar reverência pro outro, eles acabaram rolando no chão, passando por cima de todas as plantinhas de trigo na lavoura. Then the owner of the wheat field looking what they're doing to the other. Aí o dono ali daquela lavoura olhou e falou, o que tá acontecendo esses dois caras rolando? All my wheat plant completely messed. Eles acabaram com todas minha plantação de trigo. Are both of them are saying, which one is saying, I am Adam, Richard. And see, I am the Lord. Adam. Eles ficam, os dois falando, gritando, eu sou Adam, eu sou caído. Não, eu sou caído, Adam. Then the owner of the wheat field, he took one stick and began beating Adam. E aí, o dono, né, da lavoura pegou um pau e foi e deu uma surra neles e isso é dama, é uma trocadilho com as palavras. E aí o que aconteceu? Os dois saíram correndo. But that means I'm not saying this thing. If you see Vaishnava, you have to do. Não estou falando que é para fazer isso. Mas se vocês virem algum Vaishnava, vocês têm que prestar reverências. Vaishnava de Kiyan, Anuai Jaramundo. Tarmundo kia pare narakir kunda. If you see Vaishnav, Guru Vaishnav not pay Guru Vishenshe Dandabhat Pranam. Next, then you will go narakir kunda. Narakir kunda means you have to go. Se você vir um Vaishnava. Then hold your hand and bow down your head. And do pranam. Se você vir um Vaishnava e não prestar suas reverências, você irá para o inferno.
né? Pelo menos fique de mãos postas e abaixe sua cabeça. This is the first etiquette. Essa é a etiqueta básica. Bhakti Devi will not manifest in your heart. Essa é a etiqueta básica. Se você não sabe a etiqueta, Bhakti está muito longe, não vai aparecer no teu coração. One day I told, the six types of Vaishnava Aparadha. No outro dia eu estava falando sobre as seis ofensas, seis tipos de ofensas aos Vaishnavas. What is that? Olá. Satanani? What is the meaning? You know this meaning? Oi, fala. O significado desse verso? What the verse? Learning slope, not learning. Hey, fala. Ferir o matar ou ferir um Vaishnava. What the English? English. First to hunt. Hunt means to beat. And Sanskrit word hunt means to kill. But here the hunt means to hunt. Nindati. And to criticize the Vaishnava. And hunt, nindati, vaideshti. Envious with the Vaishnavas. Then? Vaishnava na vidanandati. You are not welcome to Vaishnava. And kruddhati, you are angry with Vaishnava. And? No, not become happy to see him. Darshana. If you take darshan, Vaishnava, you are not happy. At least your smile face will come. And if you don't, face not smile, then that is called offense. Fala português. Então esse verso vai dizer o seguinte: as seis ofensas aos Vaishnavas. Hanti nindati vaideshti vaishnavam navinandati kurdati yati no harsham darshane patarani syat. Hanti significa o quê? Você, a palavra hanti significa você matar uma pessoa, mas no caso aqui é bater, também usado. Então bater um Vaishnava é uma ofensa. Segundo, hanti nindati significa você criticar um Vaishnava, isso também é uma ofensa. Depois, vai deste é você sentir inveja. Depois, Vaishnavam nabinandati, você não dá as boas-vindas a um Vaishnava. Tá? E depois, o que é crudeti? Você sentir raiva de um Vaishnava. E, né, aí essa agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a última. Yati no harsham darshane patata, que é o que? Você não fica feliz ao ver um Vaishnava. Então, quando você vira um Vaishnava, você tem que pelo menos sorrir. Se você não sorrir ao ver um Vaishnava, isso é uma ofensa. Abhinandati means? Olá. Vaishnava não é welcome. Abhinandati. What is the meaning of Abhinandati? Abhinandati, welcome. With love and affection, please come. Agachanto Mahabhaga Nitta Kirtaniya Sri Hari Mandiri. Please come in my place, house, and glorify pastimes of Krishna. Então, na verdade, a palavra Abhinandati significa você receber uma pessoa com muito amor e carinho. Né? No caso, vai se falar Nabhinandati, você não receber dessa forma. Então, Abhinandati é isso. Não como você falaria para uma pessoa, Agachantam Mahabhaga, ó, venha, você que é tão... Agachantu Mahabhaga Nitta Kirtaniya Sri Hari Mandire. Venha, por favor, alma tão afortunada, venha glorificar os passatempos de Krishna aqui na minha casa. Então esse tipo de boas-vindas para um Vaishnava. Mama na mandiri raha nisidin Krishna murari Krishna murari. Então, ó Krishna Murari, por favor, venha no tempo do meu, da minha mente. And this is called Abhinanda. Abhinanda means to welcome. With love and affection, welcome. Agachanto Mahabhaga Nitta Kirtaniya Sri Hari Mandiri. Sri Hari Mandiri, my house is as like Hari Mandir. Então, isso é Abhinanda, como nessa música também, Swagatam, né, Mama Mana Mandiri. Seja bem-vindo ao tempo da minha mente. Isso é Abhinanda, que é o que você
você receber com muito amor e carinho, dar as boas-vindas com muito amor e carinho, como por exemplo com essas boas-vindas, a Gatchantomahabhaga, minha casa é um templo do Senhor Shehari, por favor, ó alma, ó você que é tão afortunado, Mahabhaga, você que é uma grande personalidade afortunada, por favor, vem aqui, Agatchantum, seja, por favor, venha, vem aqui, entre e glorifique os passatempos do Senhor aqui. Arvind, Vaishnava will go from your house, what will do? You have to follow seven steps behind him. E quando o Vaishnava está indo embora, você deve caminhar sete passos atrás dele, até ele ir embora. Depois, né? It's after very important. After he goes, seven steps, or why will he go? When sadhu goes out from your house. First, when coming, you have to welcome with the flowers. Or when sadhu goes out from your house, you have to follow behind him at least how many? Seven steps. Understand? Shantapada Gamana. At least you go 1,000 steps, no problem. But at least seven. You have to, why have no time? Maharaj can go. Então o que acontece? É o seguinte, quando o sadhu Vaishnava chega na sua casa, você tem que recebê-lo, né, com prestando reverência, oferecendo flores, dando as boas-vindas, com esse amor e carinho, como a gente falou. E quando ele vai embora, você não é assim, ah, Maharaj, eu tô com hora, pode ir, vai, tá bom, vem então. Não, de jeito nenhum. Quando o Vaishnava vai embora, você tem que ainda seguir, né, os passos dele, seguir assim atrás dele, andar, correr atrás dele, de assim, andar atrás dele, pelo menos 7 passos. Você pode andar até 1,000 passos atrás dele quando ele vai embora, mas pelo menos os 7 passos você tem que dar. Aí, Prasadriya, please come. Prasad, Mahaprasad, ki. Por favor, vem aqui, tome prasada aqui, por favor, tome prasada aqui. Any Vaishnava will come, what do you do? Please come, take Mahaprasad. E né, o que você tem que fazer? Qualquer Vaishnava que vier, você tem que chamar ele para tomar prasada com muito amor e carinho. Por favor, vem e tome prasada. Understand? Any Vaishnava will come, anytime. In your house, in your house? Come your house. Come and take Mahaprasada. Se qualquer Vaishnava vier a qualquer momento, você deve convidá-lo para tomar prasada. Now you are hungry or not? Yes. So I'm not taking much too much time, then you will become angry. So you take prasada, you are hungry. Então por isso que eu vou parar por aqui, porque vocês estão com fome, senão vocês vão ficar bravos. Também prasada. Porque Mahaprasada is powerful. Mahaprasada is very, very powerful. Mahaprasada é algo muitíssimo poderoso. Harikata, Mahaprasada. Very powerful. Harikata e Mahaprasada são coisas muito poderosas. Bolo Mahaprasada ki jai. Harikata ki jai. Jai jai Sri Ram. In this way, Rupa Goswami path, he fit to all Vaishnavas and also especially Khanja Krishnadas. Então assim, Rupa Goswami alimentou todos os Vaishnavas, em especial Khanja Krishnadas. In this way, our Guru Vaishnava Goswami is teaching to us how to give respect all Vaishnavas. Então assim, nossos Guru Vaishnavas, eles nos ensinam como que a gente deve respeitar a todos os Vaishnavas. Through this. What is his name? Nama? Nayana. He is chanting Gayatri Mantra. Chanting Gayatri Mantra or not? Está cantando Gayatri Mantra, Nayana? He took Diksha Mantra. Sacred threads, very nice body. I am coming to your house. What is the spirit mode? You are attentively sitting in front of me. Olha. Então, olha, vejam só o Nayana, ele é tão jovem, ele tem o cordão sagrado, ele canta os Diksha Mantras, os Gayatri Mantras. Ele é um menino maravilhoso. Desde que ele é bem pequenininho, eu venho na casa dele e ele senta na minha frente. Ouve meu Harikata com toda atenção, com toda concentração. É lindo. Muito lindo. Vaishnava. Você é um Vaishnava maravilhoso. Vaishnava ou não? Você é um Vaishnava ou não?
Vaishnava? Eu quero comer. Isso aí, Vaishnava. Então ele falou que não é um Vaishnava. Então isso prova que ele é um Vaishnava. Ele é um bom menino, um bom Vaishnava. Ele é muito lindo, né? Você é um menino muito inteligente. Give good sanskar. Parents have to give good sanskar. Os pais têm que sempre dar boas impressões, bons sanskaras nas crianças. Giving birth the baby, this is not that important. But how to give the good sanskar, Vaishnava sanskar? This is the duties of parents. O importante, né, a questão não é ter um filho, mas como que dá, como dar essas impressões positivas, as impressões Vaishnavas, né, aos filhos. Good. É bom ou não? Good. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Okay, so tomorrow Mangalarti 5:30.
then morning walk, then 11 o'clock, Harikatha, Kirtan Harikatha, then lunch, lunch here, then after lunch, then again 7 p.m. Another place. Okay, to give the address, they know, eh? I hope so. Então amanhã tem o Mangalara até 5h30, depois caminhada matinal, depois vai ter o programa aqui às 11h, aí vai ter o almoço, aí depois, à tarde, perdão, às 7 da noite, lá no outro espaço, espero que todo mundo conheça, né, saiba o endereço, consiga chegar. Não, eu vou não, quer tomar uma abraçada aqui? Todo mundo vai tomar uma abraçada. Tomara. É? Isso. Tomara. Divan, huh?